Horácia. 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 Semi-Horácia. Os passarinhos não têm medo dela, estão acostumados. Horácia. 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 Antipática. Piccoli. São os pequenos, que a gente chama de Piccoli. Esses dois são irmãos. Nasceram aqui. E as outras duas a gente comprou em Veneza. Que as irmãzinhas deles morreram, as duas, né? Morreram esse ano. Esse aqui é o meu preferido. Agora ele escapou porque ele fica com medo. Mas é o meu preferido, que ele vem na minha mão. Vem? Vem, Piccolo, vem? Vem? Agora ele não vai vir, porque eu tô com a câmera na mão, acho que assusta eles um pouco. Esses daqui são Beppe e Maria. Essa é a Maria, que é amarelinha, escandalosa. É, tá vendo? Beppe. Não dá pra enfiar a mão dentro da gaiola, que vai assustar eles. Beppe e Maria. Os dois mais escandalosos do pedaço. Beppe, Maria. Beppe. Beppe. Maria. Maria, Beppe. Vamos. Vamos. Olha essa bagunça. Olha essa bagunça. Olha essa bagunça. São a raça, se chama inseparáveis, tá? Todos os animais, sobretudo pássaros, eles têm que estar sempre em companhia, tá? Nunca sozinhos. Esses dois aqui são Natalino e essa é a Pasqualina, que tá todinha sem cair as peninhas dela, agora tá começando a crescer, né? Pasqualina, porque a gente comprou ela na Páscoa, né? E Natalino, porque para fazer, para combinar com o nome, Pasqualina, Natalino, né? Com festas. É o resmungão, ele tá sempre resmungando, mas agora que eu quero que ele resmunga, ele não vai resmungar. Piccolo. Aqui são as duas calopsitas, Lili e Mané. A Lili é branca, a amarelinha clara. Mané é esse daí, está se agitando. É um verdadeiro Mané, por isso que a gente deu o nome dele de Mané, porque ele apronta cada uma e a gente morre da risada. É Mané, é Mané. Lili. Se assusta um pouquinho por causa da câmera. Lili. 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 Tô imitando, ver se eles cantam, mas eu só canto quando não precisa cantar. Mané. Mané, Lili, Mané, eles se assustam com a cama. Então eles ficam aqui, né, na janela da cozinha, por causa do calor, e eu acendo o ventilador, assim eles estão mais fresquinhos, né, porque o calor fora tá muito intenso. Vou lançar esses aqui, os meus passarinhos. Queria tanto pegar o meu preferido na mão, vamos ver se eu consigo. Pra vocês verem. Aqui, ó. Vem? Vem, Piccolo, vem? Ele nasceu aqui, né? Então ele tá acostumado. É o único que vem na minha mão, é só esse daqui. É só na minha mão. Vem, Piccolo. Vem?
E a Horácia, que passa o dia aqui, né? Eles não se assustam com ela, porque eles estão acostumados. Nem ela avança neles, porque ela sabe que se ela chegar perto, ela vai apanhar. E então, tá acostumado um com o outro. Horácia! Dá um alô pro pessoal, Horácia. É? Também conhecida como saco de pulga. Vamos parar com essa bagunça, vamos parar com essa bagunça. Vamos parar com essa bagunça. Então tá aí. Minha turminha. Pra vocês terem uma ideia, coloquei isso aqui, tá vendo? Na janela. Na janela da cozinha. Então aqui eu posso controlar eles. Tem área fresca, né? Comida fresca, água fresca. Saladinha de alfacinha deles todos os dias. Vamos pra aí, minha turminha. Meus bichinhos.